Bora, turminha. Já estamos aqui perto. Deixa eu ver onde que é. Esse pássaro aí. Vem aqui, passarinho. Perdi bons amigos na praia. Kasai. Matsudo. Hongo. Não vou esquecer o que vocês sacrificaram por nosso lar. É tão tranquilo aqui. Que lugar é esse? Achei que fosse o Lorde Jingoku, mas você é outro samurai. Bem-vindo, senhor. Outro samurai? Não ouviu falar do Lorde Jingoku? Ele é um samurai lendário. Gostaria de conhecê-lo. Quando ele vai voltar? Logo. Fique para o jantar. Talvez ele conte uma das grandes histórias dele. Esse devia ser mais rápido, viu? Como ah, devia? Voltei da minha missão perigosa. Calma, não estou ferido. Ah, não estava esperando visita. Mas me alegra, é claro. Obrigado. Não sabia que outros samurais tinham sobrevivido. Foi uma batalha difícil, não? As praias de Komatsu ficaram vermelhas de sangue naquele dia horrível. Lutamos em Komoda. É claro. Perdão, eu estou cansado da longa viagem. A Nabi vai preparar o seu banho. Nos falamos no jantar. Por favor, me siga, senhor. Essa porta fecha rápido. O que você sabe do Lorde Jinroku? Ele nos conta tudo. Se não fosse por ele, teríamos perdido a ilha inteira. Quando o conheceu, ele estava armado? Ele deu tudo para salvar Tsushima, exceto o cavalo. Está no estábulo. Meu banho pode esperar. Quero ver esse cavalo. Quer ver? Esse cara é uma farsa. São normais. Nada fora do comum. Conheço essa cela. Era do Lorde Rikuchi. Jinroku não é samurai. Vou descobrir a verdade. Cadê o Jinroku? Ele saiu logo que você foi pro banho. Deve ter sido importante. Vou achá-lo.
Vamos conversar. Eu vou te partir no meio. Pare de correr, seu tolo! Pare! Antes que seja tarde! Dá uma flechada ali, será? Eu não quero matar você. Pare! Não fiz mal a ninguém! Desafio você a um duelo! Quer me enfrentar? Quero. É o único jeito. Se é o que quer, eu aceito. Não quero morrer. Eu me rendo. Perdão. Me diga quem você é. Não sou ninguém. Só estava tentando sobreviver. Está se passando por um samurai e desonrando o nome. Ainda se aproveita daquelas mulheres. Eu sei. Por favor, senhor, não me mate. Eu nunca mais vou voltar para lá. Vá. E se ouvir você usando aquela armadura de novo, vamos terminar o duelo. Não fiz mal a ninguém! Tolo. Aquelas mulheres precisam saber. Lorde Sakai, bem-vindo. Jinroku não era quem vocês pensavam. Nunca foi um samurai. Ah, ele contou a verdade. Sabia que era mentira? Ele parecia indefeso e era uma boa companhia. Diga que não o matou. Ele está vivo, mas não vai mais voltar. Vou dizer para outras que ele está numa missão importante. Estávamos bem sem ele. Não vai ser diferente. Esses amuletos da furtividade. Rápido, Nobu!
Sofia! Se afaste, senhor! Os espíritos de samurais vingativos assombram essa floresta. Por que diz essas besteiras? É verdade. Aqui costumava ser um refúgio. Agora, todos que entram na floresta desaparecem. Estamos em guerra. Pessoas desaparecem. Mas até os mongóis têm medo desse lugar. Espere até anoitecer, senhor. É quando a morte vaga pela floresta. Depois de hoje, você não vai precisar contar lendas de espíritos sanguinários. Reza para que tenha razão, senhor. Apenas bois perdidos. Uma fogueira. Deve ter alguém lá. Isso é recente. O assassino deve estar perto. Alguém correu pra cá. Isso foi feito para espantar as pessoas. Você pegou ele? Posso. Acho que eu vi alguém. Só um cara. Arranquei a cabeça. Se continuar assim, vamos ficar na floresta só pra gente e pra sempre. Não é? Até os mongóis a evitam a dor. Cortar a cabeça do seu samurai não é difícil. Mas vale a pena pra ter esse lugar só pra nós. A lenda é real! Um espírito de samurai! Que Buda me proteja! A floresta está segura. O homem da estrada precisa de uma nova lenda para contar. Você saiu ileso. E você tem uma nova lenda para contar. Bandidos sanguinários fizeram da floresta sagrada a casa deles. Mas os espíritos dos samurais que a protegiam ficaram furiosos. O último guerreiro do clã Sakai ouviu seus uivos angustiados. Ele acabou com os assassinos da floresta. E os espíritos dos samurais mortos ficaram gratos. Uma bela história. Como se os espíritos tivessem invocado você para salvar a floresta. Se me mover rápido, com precisão, matar três de uma vez, vou ter vantagem.
Funciona coisa que eu nem uso. Fico contente por ser útil. Exceto a esposa do Lorde Abate. Senhora Massa, não queira esbarrar com ela. Precisava ser feito. Para o time comandar. Oh!
Ei. Ah, tá. Vamos, robô. Senhor, por favor, poderia me ajudar? Eles capturaram o carpinteiro que construiu a fortaleza de Arikawa. Quando o mundo estiver, a morte é a única saída. Minha mãe passou as últimas semanas nas fontes termais e nunca molhou o cabelo. Senhor, por favor, poderia me ajudar? O que foi? Tenho que ir a um campo na mata, ocupado por gente que está muito doente. Precisam de cura. A área está cheia de bandidos e mongóis. Sim, preciso de proteção. Posso levá-lo lá. Mas essa doença me preocupa. Consegue mesmo enfrentá-la? Não se enfrenta uma doença. Isso é algo que você tem que cuidar. Se eles estão tão doentes quanto diz, temos que ir logo, deter isso antes que se espalhe. Obrigado, senhor. Como você sobreviveu à batalha? Além de Komoda. Foi graças a uma mulher, Yuna. Ela me salvou na praia. Cuidou de mim até eu sarar. Parece uma curandeira talentosa.
É uma das pessoas mais corajosas que conheço. Não estaria aqui sem ela. Minha mãe fez o mesmo por mim. Quando menino, eu estava sempre doente. Mas com seus conhecimentos sobre ervas, ela me fortaleceu. Sou curandeiro por causa dela. Espere, acho que vejo algo mais à frente. Boa visão. Fique aqui. Eu cuido disso. Onde esconderam a comida? Não temos nada. Mentiroso! Não nos machuque! Quem vai me enfrentar primeiro? Você não quer mesmo? Sua cabeça! É o seu fim! Sem nos matar. Vocês não deviam estar aqui sozinhos. Tivemos que deixar nossa fazenda, senhor. Todos lá estão doentes. O que trouxe a doença? Espíritos. Os ancestrais estão nos punindo. Temos a comida para os mongóis em vez de resistirmos. Quando foram embora, todos ficaram doentes. Nossa casa foi amaldiçoada. Há uma pousada seguindo a estrada. Ficarão seguros lá. É perigoso demais do lado de fora. Entrem num lugar e fiquem lá. Obrigado. Só espero que os espíritos não nos sigam. Você é quase um açougueiro com essa espada. Os bandidos teriam matado aquelas pessoas. Você não sabe. Poderia ter tentado conversar com eles. Não teria ajudado. Você sabe disso. Você pediu minha proteção. Me perdoe. Meu trabalho é curar o corpo, não destruí-lo. Curandeiro! Que bom que você veio! Romeo, o que foi? O que houve? É o meu filho. Acho que ele comeu algo venenoso. Me leve até ele. E os que estão sofrendo no campo? Já estamos atrasados. Só vai demorar um instante. Eu ajudo. Talvez seja mais rápido. Obrigado, senhor. O que ele comeu? Não faço ideia. Não temos comida. Vou ver se descubro o que foi. Obrigado, senhor. Cogumelos silvestres, meio comidos. Deve ser isso. Tenho que avisar Hanaoka. Encontrou algo? Cogumelos meio comidos. Seu tolo! Devia ter bom senso. Ele deve ter comido eles por desespero. Posso fazer um antídoto, mas preciso de musgo do rio. Fique com ele. Eu procuro o musgo. Estou praticamente... Senhor, você encontrou um musgo? Aqui está. Romeo,
Ouça com atenção. Esmague um musgo, adicione um copo de água a ele e ferva. Faça ele beber a mistura e estará bem amanhã de manhã. O povo do campo precisa de nós. Sim, vamos. Obrigada por salvar meu filho. Sabe, os sintomas daquele homem eram os mesmos do casal da fazenda. Dor, vômito, dificuldade de respirar. Sintomas de envenenamento. Acha que a fazenda foi envenenada? Tenho quase certeza. Nesse caso, vou precisar de tubérculos para tratá-los. O musgo foi bom para aquele homem, mas tubérculos são mais fortes. Crescem em uma lagoa próxima. Vamos ser rápidos. Mongóis, e justamente perto da lagoa. Quer falar com eles e pedir educadamente que saia? Vou deixar isso a seu critério, senhor. Tem muito, velho. O pessoal de cavalo ali, eu acho que vai sair. Tem que matar esse povo também. Oh. E chegou outra turma ali, né? Aqui, senhor. Você achou os tubérculos? Sim. Posso colhê-los graças a você. Eu só, após observar você, me pergunto se aprecia a violência. Mato apenas para proteger nosso povo. Penso nisso sempre que vou sacar minha espada. Claro. Desculpe, senhor. Vamos tratar dos que precisam. Ajudando a curar os caras, vai ter que ser chato. O campo fica logo à frente. Curandeiro, minha esposa parou de respirar. Desde quando ela está doente? Desde que os mongóis vieram para nossa fazenda. O que ela comeu? A gente não tinha comida, só água do poço. Sinto muito. Ela se foi.
Se eu tivesse chegado antes... Fez o que pôde. Mas se eu não tivesse demorado... Com o casal, com o homem... Se não tivesse parado, essa gente estaria morta. Você também não descobriria que eles foram envenenados. Pode ser. Mas ainda não sei como. O homem disse que a esposa só bebeu da água do poço. E só começaram a ficar doentes quando os mongóis se foram. Devem ter poluído o poço. Uma fonte contaminada espalharia a doença rapidamente. Tem tratamento? Sim, dá pra tratar com raízes. Então ajude os que puder. Obrigado, senhor. Você salvou muitas vidas. Ixi, vai acordar. Você é um bom cavalo, Nobu. Dennis Mustard Chatsport! Okay, I'm a touch with him back at it. Tara Mustard Chatsport! Thank
não vai mudar! Vou matar as três em cadeia, se eu não acho três juntos. Estarla, ano, firme gali. Come on.
Mano, apareceu muito soldado, velho. Юуч биш бололтой. Parece que os caras que eu mato, eles não voltam, não. Yuch bish baje. Чотмор бадар. Тийм ээ. Тэнд байна. Яа хүү бэн? Яах вэ бидний хинэн чардгүй лээ? Энэ чулуу бол самгийн. Acertei o R1, pô. Acabou. Mas aí tá apertando R1, o trem acabou, velho. É só um que eu tenho. Thank you.
Tent Negrum Ben, hã? You, Yasin Bey. For that it's safe. Droga, mano. Tudo muito errado. Huge fish for Chiharvo. What is very? Não funcionou agora, mano. Nada acabou de soltar.
Ertem ben gayo. Yumalak. Senin tebe. Ahi adotçurul. Uktuz olduğunu. Tengdwey. Han. Haşa yavço. Yuvas atçıda. Gelin. Haykçı. Ertem ben. O samuray yavçıçı. Ямар нэг юм харуул танд хараастаа күлд байна. Ямар нэг юм харуул өвчөж гэхдээ бүлкөмжтэй дараа мултар чадахгүй. Тэр биш үеч тийм ээ. Porra de aço.
Taka precisa de nós. Eu adoro ele, mas é muito perigoso. Ah, tá, não vai dar certo. Casa. Vamos fazer dar certo. Esse é o samurai? Pode me chamar de Lorde Sakai. Me perdoe, senhor. Sou o Kenji. Mercador honesto e mestre em saque. E o maior trambiqueiro da ilha. Por isso, ele vai nos ajudar a resgatar meu irmão na Baía de Azamo. Aquilo é uma fortaleza. Se os mongóis a tomaram, só um exército passaria por lá. Ou uma singela entrega de saquê. Não vai dar certo. Prepare o seu saquê. Discutimos o plano no caminho. Ah, vamos beber primeiro. Conversar melhor. Já, Kenji. Chegar perto da cidade, pode se esconder na carroça com o saquê. Os mongóis não vão revistar ela? Não, mas é o mesmo lote de saquê que eu sempre vendo pra eles. Eles adoram meu Dars. Dars Mongo! Nos deu Dars! Você tem negociado com o inimigo? Eu mantenho mongóis bêbados e eles deixam eu manter minha cabeça. Tudo certo? Você quer mesmo fazer isso? Tudo pelo Taka. Como foi a ocupação na Baía de Azamo? Algumas pessoas resistiram. Os que sobreviveram são prisioneiros ou escravos. Mas você não viu o Taka? Não. Mas tem alguém trabalhando na forja recentemente. Talvez seja o seu irmão. Há quanto tempo vocês dois se conhecem? Desde que era imatura demais. Eu estava começando a fazer saquê. Vendi o primeiro lote para Yuna. Tinha um gosto horrível, mas era barato. Por um tempo tentei fazer o Taka me ajudar a vender. Mas ele era molenga. As pessoas contavam uma história triste e ele já dava o saquê. De graça. Mongóis, troca. Melhor entrarem na carroça. Não são muitos. Posso cuidar deles. Não, Jin. Taka está tão perto. Por favor. Certo. Podem revistar a carroça. Disse que eles não fazem isso. Nos portões da cidade. Nunca vi eles aqui tão longe. Minhas mãos. Por favor. Quem te foi? Dai! Ei, pare! Dars! Dars pra Baía de Azamo! Dars! Anda logo! Agora falta pouco. O que foram todos esses gritos? Não importa. Fique quieta. É isso que estão fazendo com o Taka. Seu irmão é um ferreiro habilidoso. Não vão tratar ele desse jeito. Não tem como saber. O que você quer? Estamos perto. Quietos. Подсадим-то!
Não acredito que funcionou. Oh, não. Alguém deve ter irritado os mongóis. Queimaram metade da cidade. É aqui que nos separamos. Mantenha eles bêbados e distraídos. Farei o possível. Se cuide, Kenji. Idem, Lorde Sakai. Taka está esperando. Vamos. Quando acabarmos, encontro vocês na encruzilhada atrás da cidade. Precisamos de um ponto melhor para explorar. Por aqui. Não se esqueça. Vamos fazer isso em silêncio. Senão os prisioneiros sofrem. Entendi. Aqui em cima. Olhe. Escravista. Maldito. Está inspecionando os prisioneiros como se fossem cavalos. Ele pode nos levar até o Taka. Siga ele. Taka deve estar bem. Ele não tentaria fugir. Vamos. Eu não compreendo. Dá-te, Sandra,
Pronto! Vinem, olhem os coelhos. O que foi? O ferreiro, Taka. O trabalho dele é ruim. Acho que está sabotando você. Sabia, o Taka está aqui. Ele é meu único ferreiro. Pô, sou ferreiro também. E faço um trabalho bem melhor. Não tem comida para dois. Vou me livrar dele. Você vai ter que merecer. Maldito! Ele vai matar o Taka. Mongóis no mercado. Não podemos perder o feitor. Se ele alcançar o Taka primeiro. Fique perto, Yuna. Vou achar um caminho. Negumben. Eu não sei o que você quer. Cherbartina! Chiharu! Ягу! Хийсэн хүнийг нь олж ир! Асаг алуурсан ойр байна! Оцгой! Тэр тэнд байна уу? Энд харагдахгүй байна! Por favor, preciso descansar. É o Taka. Por favor. Yuna. Taka. O que fizeram a você? Está seguro agora. Temos que ir. Não dá. Vamos pegar. Como os outros. Esse é o Lorde Sakai. Ele vai nos proteger. Preciso que confie em mim, Taka. Preciso de sua ajuda. Vou tentar, senhor. Já ia morrer mesmo. Nada a perder, né? Portão perto. Então é por lá que fugimos. Eles acharam o feitor. Vamos nos matar, vamos nos esconder. Não, continue. Podemos subir naquelas caixas. Onde estamos indo? Candy está nos esperando numa encruzilhada. Candy está com você? Se ele tiver saído vivo.
Jata! Putico não! Bugdegin Samotrai! Cavalos estão atrás da gente. Vá pra grama e se abaixe. É o Candy. Taka, você conseguiu. Seguiram vocês? Não, mas não podemos voltar pro meu lar. Está cheio de mongóis. Temos que ir. Temos que nos afastar da Baía de Azamo. Que belo. Não vi nenhum mongol desde o amanhecer. Acho que conseguimos. Precisamos pensar aonde ir. Tem um lugar adiante onde dá pra ver grande parte de Zuhara. Estão todos bem? Uma bebida seria boa. E dormir também. Posso ajudar com uma das opções. Taka, você está quieto? É a primeira vez em dias que não me sinto prestes a morrer. Senhor, agradeço muito. Mas como você conheceu Candy e a minha irmã? Devo minha vida a Yuna. Temos algo em comum. Não fui feito para andar a noite toda. Komatsu fica depois daquela beirada. Eles têm uma forja. Uma das melhores da ilha. É um bom lugar para fazer ferramentas. Talvez algo para ajudar Jin a escalar o muro do Castelo Kaneda. O que me diz, Taka? Senhor, farei o possível para retribuir você por me libertar. Obrigado. Taka, Candy, descansem. Não podemos demorar. Como você está? Tenho meu irmão de volta. Ele... Cinco horas. Está abalado. Consegue levar ele até Komatsu a salvo? Se comer e descansar, ele ficará bem. Seu irmão não era o único. O
preso na Baía de Azamo. Você vai salvá-los. E fazer os captores sofrerem. Ótimo. Vá à Forja de Komatsu. Vou lá assim que puder. Jin. Obrigada. Podia ficar com ela. Eu tenho mais missão. Lorde Sakai. Bom dia. O que eu fiz? Tenha piedade. Nem me lembre. Incrível que os mongóis não tenham destruído os monumentos das espadas. Senhor, está também de volta. Está atrás do golpe celestial de Shigenori, senhor. Essa técnica é só um mito. Yamato, músico, insiste que o mito é real. Não me surpreende. Geralmente contam as histórias dele com muito ânimo. Ouvi a história perto da Forja de Komatsu. Se for tão poderosa quanto na história, espero que nunca enfrente essa técnica em batalha. Ninguém pode derrotar ele, nem mesmo os mongóis. Vamos crer nisso. Permita que eu mantenha sua katana leve e afiada. Mais afiada que nunca. Lamento, mas você não tem o bastante para pagar o trabalho. Até outra hora. Cortarei minha língua se for preciso. Que a sua lâmina traga sorte. O que achou? Seu arco precisa de conserto, senhor? Sem igual.
Suas flechas vão perfurar como falcões mortais. Até mais, meu senhor. Primeira fica onde? A mulher samurai. Tem uma coisa boa. Talvez possa melhorar seu arco. Eles mataram tantos. Faz tempo que não rezo. Se sua lâmina requer ajustes, me deixe ajudar. Permita que eu reforce sua armadura, senhor. Certamente vai frustrar seus inimigos. Ah, preciso demais para fazer essas melhorias. Sua confiança me deixa honrado, senhor. O cara da tinta. Que os Kamis protejam seu caminho, senhor. Minha mãe acreditava que Inari é minha guardiã. Viu uma raposa caçando vagalumes fora da nossa casa no dia em que eu nasci. Ela sabia que raposas são mensageiras de Inari no nosso mundo. Quando vir uma, sempre siga ela. Vou sim. Obrigado. Dizem que queimaram nossos guerreiros. Vivos. Para todos. Me pergunto como foi... Conhece a história de Tadayori, senhor? Conheço o nome dele, mas não ouvi suas histórias. Há muito se acredita que a armadura que Tadayori usava dava grandes poderes a ele. Seria um desastre se caísse nas mãos erradas. Então não posso deixar. Queria saber mais sobre essa história e essa armadura. Yamato, o músico, pode ajudar. Ele me contou a lenda em Azamo, perto do rio, que fica no caminho para Tsutsu. Precisa de uma nova aljava ou bolsa? Só o melhor para você. Adeus. Espero ouvir sobre suas vitórias. Fico contente por ser útil. O comércio anda bem complicado, senhor.
se puder trazer mais, é seu. Que você sempre possa ir e vir, senhor. Rápido, novo. Não conseguiria sem você, garoto. Vamos, Nobu. O guerreiro Tadayori salvou a Bahia. Senhor, por favor, venha. Parece que tem um conto interessante para narrar. Séculos atrás, Tadayori Nagao era o melhor arqueiro da nossa ilha. Famoso por sua sabedoria e mira perfeita. O Kami Hachiman tanto se impressionou que deu ao arqueiro sua armadura, leve e poderosa como nenhuma outra. Naquela época, piratas cruéis pilhavam a costa. Eles ameaçavam destruir a cidade da Baía de Ásamo. O povo fugiu para se proteger, mas Tadayori enfrentou os piratas sozinho, vestindo sua armadura mítica. Piratas invadiram a cidade. As flechas de Tadayori o perfuraram. Poucos sobreviveram, mas nenhum ataque perfurou a armadura de Tadayori. Anos depois, Tadayori morreu pacificamente em sua casa. Mas sua armadura desapareceu misteriosamente. Dizem que seus descendentes ainda a guardam e esperam por um guerreiro que protegerá Tsushima novamente. O pequeno escrito sobre Tadayori, que resiste, se refere à Copa Violeta, um lugar no norte de Ásamo, coberto de crisântemos violeta, onde Tadayori costumava meditar.
Expulsar os mongóis do nosso lar é tudo o que eu quero. Essa armadura... ajudará, se for boa, como diz. A armadura dele é inigualável. Eu acredito que ainda esteja por aí. Ache a cobra. Mano, eu preciso que eu tenha que estar procurando aquilo lá. Naquela área toda. Né? Zum Schungen aschen wohl so, zum Allah da. Jutisch, Wetter.
Guardas vão investigar sons estranhos. Esses sinos podem ser uma distração ou uma isca. Gêmeos de Tsushima temiam por suas vidas e espíritos. Deixe-me contar a lenda. Ah, no modo lenda. Tem que olhar o que é esse depois, né? Perder tudo pro nosso. Minha mãe nos levava ao lago de Omi com a senhora Masako e os filhos dela. Brincávamos na água e nossas mães tomavam chá e conversavam.
Crisântemo Violeta. O músico que me contou a lenda de Tadayori me mencionou. Eles podem nos levar à Copa Violeta. A Copa Violeta. A armadura de Tadayori pode estar aqui. Incenso. Queimado há pouco. Tem algo nesse recipiente. Um mapa para o repouso de Tadayori. Coloca o Bom dia, senhor. Há um homem, senhor, balançando sua espada, cortando o ar nas praias de Tsutsu. Um sobrevivente? Ou um bandido? Não sei, mas acho que ele estava chorando. O tornozelo. Não posso descansar. E na casa da taverna agora. Tome cuidado, senhor. Lord Sakai, acho que vi a senhora Masako indo para a praia de Komoda. O marido dela morreu lá. E seus filhos? Ouvi que os mongóis ainda a controlam. Temo por ela. Me preocupo mais com o que ela vai fazer com eles. Mas tem razão. Não devo deixar ela sozinha. Se ao menos pudéssemos roubar dos mongóis...
caverna ali. Essa casa. Sabe de algum suprimento na área? Não, senhor. Mas os Camis vão ajudar se você mostrar respeito. Ache os portões Tori. Siga até o santuário e pegue o que for oferecido. Dizem que um amuleto abençoado pelos Camis pode mudar o destino de alguém. Esse tipo de ajuda cairia bem. Crisântemos violetas. O repouso de Tadayori deve estar perto. Ali. Os penhascos são íngremes para escalar. Deve ter outra forma de entrar. Acharam esse lugar? Repouso de Tadayori. De quem são esses túmulos? O tempo corre e o rio abranda. A mente de Tadayori descansa. Um arco tenso a muitos perfura. O mesmo incenso da Copa Violeta, acendido recentemente. O emblema do clã Nagao. O clã de Tadayori. O que faz aqui? Saia daqui! Não vim pra lutar. Sou Jin Sakai, sobrinho do Lorde Shimura. Você é mentiroso e ladrão. Se defenda! Eu não quero matar você. Pare! Eu não quero matar você. Pare! Como ousa invadir o solo sagrado de Tadayori? Envergonha o legado de Tadayori! Yeah!
Mano, acerta. Filho. Eu não quero matar você. Pare. Invadir o solo sagrado de Tadayori! Você envergonha o legado de Tadayori, ladrão! Não é possível! Você usa bem a espada que roubou. Espere, senhor. Meu nome é Kaede. Última da linhagem de Tadayori. Amansou total. Ouvi que todos os samurais morreram. Achei que fosse um saqueador. Não sou ladrão. Mas busco a armadura do seu ancestral. E você merece usá-la, Lord Sakai. Mas ela está perdida. E não há como encontrá-la? Tem a frase de um velho pergaminho. Tadayori olha a Baía de Ásamo pela eternidade. Suspeito que isso leve à armadura. A armadura de Tadayori lhe dava velocidade e uma mira mortal. Use ela para defender os inocentes, como ele defendeu a Baía de Ásamo. Vigiando a Baía de Ásamo. Pode ser os penhascos atrás da cidade. Ah, não. Descansar em breve. Thank you.
kill you for Lani Tech. Preciso de matar com a bomba ali, mas não é possível que já acabou. Caramba. Dormi 5 horas, mano. Tem uma montanha, crisântemos violetas.
eles estão com um músico. Ui! Corvo! Senhor, como nos achou? Um descendente de Tadayori me trouxe aqui. O que houve com você? Um espião mongol achou um pergaminho antigo, escrito pelo primeiro filho de Tadayori. Me obrigaram a decifrá-lo, o que nos trouxe aqui. Eles acharam a armadura. Não, eu os enganei, esperando que você nos encontrasse. Você se arriscou muito. E valeu a pena. A armadura está escondida atrás desse memorial. Pegue-a, senhor. Um memorial ao Tadayori. A armadura de Tadayori. Que trabalho incrível. Pra trás, músico. Não vou deixar os mongóis se aproximarem. Entendo como Tadayori derrotou centenas de piratas sozinho. Você está bem? Sim, senhor. Essa armadura é perfeita para um arqueiro. Meu conto achou o público certo. E agora é hora de prosseguir, senhor. Thank you.
perdi um cão. São covardes! Chute o ruim que eu tô tentando entrar. Você viu os pássaros, Lorde Sakai? Que pássaros você procura? Os amarelos. O canto deles nos remete a tempos mais pacíficos. Ah, eram os preferidos da minha mãe. Ela dizia que conheciam nossa ilha melhor do que qualquer criatura. Eu acredito, senhor. Se não fosse tão perigoso, eu seguiria um deles para ver aonde o pássaro me levaria. Talvez eu faça isso. Mas você deve esperar até nosso lar estar seguro novamente. Farei isso, Lorde Sakai. Obrigado. Você é um bom cavalo, Nobu. Fazer algo. Senhor, vamos para a Baía de Azamo. Nos ajude a lutar. Vocês vão pôr todos em perigo se começarem uma briga. Os mongóis estão agredindo nossos anciões, punindo eles por um prisioneiro que fugiu. Seus anciões não têm nada a ver com isso. Onde eles estão presos? Tem um perto do santuário. Os outros devem estar nas casas. Como planejavam entrar? Os portões estão fechados. Tem uma fresta na cerca do portão. Quando jovens, a gente fugia por ela. Vou usar ela para entrar. Fiquem escondidos até eu abrir todos os portões. Obrigado, senhor. Meu Deus. Levanta. Thank you.
Já aviso. Sem peixe, sem comida. Se não comemos, vocês não comem. Precisamos comer. Vá pegar peixes. Mostre como fazer aço japonês, senão arrancamos sua cabeça! Você não me assusta! Eles primeiro. Perdiu. Senhor, por favor, me tire daqui. Não se mexa. Está seguro agora? Tinha certeza que iam me matar. Eles já mataram o ferreiro. Não, ele escapou. Você também vai. Fique aqui até ser seguro. Estou bem.
Queriam que eu curasse os doentes. E você recusou. Fique aqui até eu cuidar dos outros. Levaram nosso chefe, o Tamon, para uma das casas. Ajude ele, que seja tarde demais. Aqui não é seguro. Corra. Faça nova rede de pesca. Se pega peixe, a gente trata bem. É 1.302 bilhões de horas. Quê? Esse chocolate você comeu. Só tinha esse aqui, ó. Você comeu um. Você é mesmo. Tá tudo. Estando pra cá. Medo. Fome de todo? Gente, fome. Ainda tô com fome. Aceite o comando mongol. Rikhan Chamai Gurshubun será punido se resistir. Você está livre. Está tudo bem, vou lidar com seus captores. Obrigado, senhor. Hã? Achei que tá. Engraçada a cultura, por exemplo. Ah, fiquei errado.
Nossa, dava pra matar todo mundo. Você é o chefe? Sou. Os mongóis ameaçaram matar meu povo a menos que eu aceitasse obedecê-los. Eu estava prestes a desistir. Você teve força para resistir. Fique escondido até ser seguro para sair. O comandante mongol tomou minha casa. Por favor, expulse ele e liberte todos nós. Samurai, você torturou e abusou do meu povo. Aceite o comando mongol para seu povo não sofrer. Você é mentirosa e covarde. A única coisa que você merece é a morte. Não aceito nada além da sua cabeça. Ficar em Tsushima é perigoso demais. Thank you.
E se ele se recusar? Afinal, ele é um samurai. Espero que ele se recuse mesmo. Nunca seguiria os mongóis. Se for assim, nem quero pensar no que vão fazer. Ele sobreviveu a lordes rebeldes, supostos assassinos e roninhos homicidas. Vai sobreviver a isso. Não é de um. Ei. Apertando certo. Dores de cabeça. Meu olho dói.
Suzano, cadáveres. Me proteja. Quem matou essas pessoas? Um guerreiro destemido. Ordenou que eu contasse a história do golpe celestial de Shigenori. Quando não ouviu as respostas que queria, ele ficou com raiva e massacrou eles. O que ele queria saber? Não sei bem, senhor. Me conte tudo. Preciso saber o que ele procura. Quando Tsushima foi fundada, uma estranha e terrível tempestade de raios se espalhou pela ilha. Onde um raio caía, bestas de eletricidade apareciam. Essas criaturas violentas passavam pelas vilas, causando morte e destruição, com velocidade demais para serem detidas. O povo sabia que só um homem poderia enfrentar as bestas de eletricidade. Shigenori, o espadachim mais rápido de Tsushima. Shigenori nunca perdeu um duelo. Com anos de prática, ele criou o Golpe Celestial. Um ataque tão rápido que não podia ser visto. Shigenori atraiu as criaturas até uma praia deserta em Komatsu, onde a areia as deixaria lentas. O embate transformou a areia em cinzas e descoloriu as folhas das árvores. O golpe celestial de Shigenori foi mais rápido que o movimento das criaturas. Quando a última pereceu, a tempestade sumiu e Tsushima estava segura. Shigenori se tornou um recluso. Poucos pupilos o acharam e só os mais valentes e habilidosos mostraram ser dignos de aprender o golpe celestial.
Quando uma tempestade chega, uma espada é colocada no repouso de Shigenori por um pupilo que sabe sua localização para afastar os ataques das bestas da natureza. O assassino quer aprender o golpe celestial de Shigenori. Parece perigoso nas mãos erradas. Por onde ele foi? Uma mulher fugiu pela ponte mais próxima. Ele foi atrás dela. Ele vai pagar pelo que fez aqui. É a ponte que o músico mencionou. Tem alguém chorando. Onde? Senhor, tantos assassinados! Viu o homem que matou eles? Sei quem ele é. Yasuhira Koga. Já ouvi esse nome. Ele lutava pelo clã Yarikawa. Você reconheceria ele? Nunca esqueceria aquele rosto perverso. Me siga. Talvez eu possa achar os rastros dele do outro lado da ponte. Rastros de cavalo. E a Yasuhira estava com pressa. O que mais você sabe de Yasuhira Koga? Só que ele era vassalo do clã Yarikawa anos atrás. Depois que a rebelião acabou, o clã foi desfeito e os vassalos dispensados. Dizem que ele saiu de Tsushima. Mas quando os mongóis atacaram, ele voltou. De onde eu não sei. Não importa. Ele não pode ficar vivo depois do que fez. Em frente. Estão bloqueando a estrada. Mongóis, se esconda. Olha, amor. Um. Dois. Yasuhira Koga em lugar nenhum. Estamos atrás de um homem chamado Yasuhira Koga. Ele acabou de sair. Anda ficando na torre de vigia. Ele trabalha com os mongóis? Sim, mas ontem eles discutiram. Só entendi uma palavra. Shigenori. Vou ver a torre de vigia. Se proteja antes que mais mongóis cheguem. Yasuhira anda fazendo. Um ringue de duelo é o que ele busca. Folhas brancas, como as pintadas pelos relâmpagos no conto.
Os mongóis têm a própria versão do conto de Shigenori. Talvez ele queira comparar com a versão do músico. E a Suhira quer alguém que possa lhe ensinar o golpe celestial de Shigenori. Folhas brancas. Tem árvores assim, não muito longe daqui. É aonde ele foi. Você ajudou bastante. Vá para um lugar seguro com os outros. Obrigada, senhor. Espero que puna aquele monstro. Pode deixar que eu vou punir. Preciso achar árvores de folha branca. Cadê ele de onde? Zão acordou depois de 5 horas, hein, mano? Você acha graça? Lelé. Calma aí, Lelé. O Yasuhira deve ter pego folhas daqui. Aí está. Folhas brancas, como as pintadas pelos relâmpagos no conto. Rápido, Nobu! Pare! Contei pra ele tudo o que eu sei! Alguém está sendo torturado. Quem vai lutar? Beatbuster!
aqui! Tinha um homem chamado Yasuhira com os mongóis? Ele queria aprender o golpe celestial do meu avô e capturou ele. Seu avô está em perigo. Aonde eles foram? Pro antigo campo dele. Um ringue de duelo na costa de Komatsu. Por favor, salve ele. Yasuhira não pode aprender o golpe celestial. Aqui! Você é um bom cavalo. Vacilei demais. Seu ringue de duelo de Shigenori. O que o Yasuhira anda fazendo? Coitado. Morto por Yasuhira.
são recentes. Yasuhira Koga, o carniceiro da rebelião. Você não mudou nada. Você era pequeno quando Yarikawa pegou fogo, garoto. Há 15 anos, meu sonho é cortar o Lorde Shimura até os ossos. Não vai viver o bastante para enfrentar ele. O velho me ensinou o ataque lendário antes de eu matar ele. Deixa eu mostrar. Esperando, garoto. Esperando não. Escutando. Aprendendo. Celestial não foi capaz de salvá-lo. Você merece mais respeito. Prometo usar a técnica do Shigenori para proteger Tsushima contra todos que querem fazer o mal. Thank you.
Tiago Mozart não gostou do jogo. Tiago Mozart não gostou do jogo. Lorde Sakai! Kenji, o que faz aqui? Algo deu muito errado, senhor. O que você fez? Nada! Os mongóis andam tomando a nossa comida. Arroz, milheto, peixe, tudo o que puderem levar. Temos fome. Você disse temos. Esta fazenda não é sua. Ando pensando no que você disse. E estou tentando ajudar os fazendeiros daqui. Onde os mongóis estão? Vai saber. Aparecem de vez em quando, pegam a comida e vão embora. Posso emboscá-los. Não é tão simples. Eles têm reféns. Se não produzirmos a comida, é... Deve ter um jeito de achar eles. E tem. Você não vai gostar. Quem decide isso sou eu. Eu vou mostrar. Eles fazem a gente empacotar a comida e deixar na praia. Tudo isso. Veio da fazenda? Dela, do saque de casas abandonadas, da pesca e da caça. Só pra encher o bucho do inimigo. Ah, esse celular tem esse barulho. O que trouxe você aqui, pra começar? Quando os mongóis me ligaram a você, a maioria dos lugares ficou perigosa. Achei que uma fazenda fora de vista seria mais segura. Olha esse cavalo, parecendo que pintou a cara. Nossa, esse cor de cavalo é lindo, isso é a baúza. Essa raça é esboleda. Comida e bebida para os mongóis. Mas o barril de saquê está vazio. Seu plano é enfurecê-los ainda mais? Não é bem isso. O barril é bem espaçoso. Cabe um samurai bem armado e herói. Sabe quem caberia melhor? Um mercador de saquê flexível e flácido. Os mongóis vão levar o barril para o meio do campo. Quem seria mais útil lá? Eu ou você? Não sei por que ainda deixo você me esconder dentro de coisas. Porque funciona. Esse barril tem um cheiro do seu bafo, Candy. Ele não se esvaziou sozinho. Se prepare, senhor. Lá vem ele. Budigin Tergendat. Ele não se esvaziou sozinho. Todos de vocês. Peguem, peguem. Baster Morigav. Não, não. Essa é a Miko. Minha égua. Minha. Nadamatat. Morpignich Bolson. Ai! Não pode ser. Miko, não. O plano do Candy deu certo mesmo. Shit.
Não acredito. Estamos salvos. Leva essa comida para a fazenda. E conta a boa notícia para o Kent. Kent? Por que eu daria algo além de um soco nele? Como assim? Ele é o idiota que nos meteu nisso. Tentou negociar com os mongóis. Ah, Lorde Sakai. Você foi incrível. Kent! Seu desgraçado bebedor de saquê! Eu cuido disso. Se explique. Posso ter vendido comida aos mongóis, mas entregado palha e madeira no lugar. Para lucrar? Para poupar comida. Achou que os mongóis não iam notar? Não tão rápido. De repente, tudo virou punição e reféns e... Nos dê a comida se não matamos você. Fui tolo ao encorajar você a ser útil. Quê? Não, não! Não foi tolo, Lorde Sakai. Posso fazer o bem. Só preciso praticar. Tente não praticar quando vidas estão em jogo. Sim, senhor. Tem muita sorte de os samurais terem poupado você, Kent. Sinto muito, Taro. Que load rápido. Pelo menos isso é rápido, né? Sua armadura está bem ajustada, senhor? Eu tenho a proteção que precisa? Ah, preciso demais para fazer essas melhorias. Até breve. Lorde Sakai! Tem um momento. É importante. Sim. O que foi? Aqui fora não, senhor. Por aqui. Meu nome é Ryoe. Essa é a minha loja. Quer me vender algo? Ah, não, senhor. Está bom. Ninguém vai ouvir. Me diga do que se trata. Meu vizinho, Haruo. Ele parece suspeito. Ele sai da cidade ao anoitecer. Some por horas. Volta de manhã. Ontem eu o segui. Ele foi para uma casa queimada perto do cemitério e falou com bandidos. Bandidos? Não pode ser coisa boa. Vou descobrir o que estão tramando.
Obrigado, Hyoe. De nada, senhor. Aquele mercador disse que seu vizinho encontrou bandidos aqui. Parece abandonada. Vou investigar. Curativos velhos. Pouco sangue. Ferimentos leves. Refeição de alguém. Comeu há pouco. Muitas cinzas. A fogueira foi usada muitas vezes. O mercador tinha por que suspeitar. Preciso me esconder. Esperar o vizinho do mercador e os bandidos voltarem. Foi difícil sair de Azam? Não, mas vi mongóis nas estradas. Acho que estão nos procurando. Vamos logo. O que trouxe dessa vez? A estátua de Inari. É valiosa. Nem sei como os mongóis não a levaram. Vamos enterrar com o resto. Ladrões. Preciso segui-los. Fique bem atento. E os outros? Escondidos. Os mongóis já passaram pela casa. Mas até agora todos estão seguros. Ouviu isso? Cavalos! Mongóis! Fuja!
já foram. Vamos. Tivemos sorte. Eles pegaram o pobre Tamon na estrada. As patrulhas estão piorando. Deve ser aquele samurai. Tem mongóis atrás dele por toda a província. Tomara que ele mate os imbecis. Quase lá. Quanto antes saímos da estrada, melhor. O que houve com o Tamon? Os mongóis empalaram ele. Em cima de um formigueiro. Ele gritou por uma hora. Que horror! Vamos acabar com isso. O que estão fazendo? Melhor enterrada do que no navio mongol. Não parecem ladrões. Rápido! Tem algo errado. Já chega. Não se mexam. Droga! Fomos seguidos. Espera. É o samurai. Ainda bem, senhor. Que reação estranha para um ladrão. Não somos ladrões. Você tirou os mongóis da Baía de Azamo. Mas e se voltarem para saquear? Estamos escondendo o mais importante do nosso santuário. Só para garantir. Sotaro! Kihei! Venham rápido! Ukon? Não devia ter deixado os outros. Os mongóis acharam a casa. Nosso povo está preso. Vou matar eles. Quantos mongóis? Não consegui contar todos. Quem sabe lutar? Eu e o Kihei. Vocês comigo. Vocês protejam o povo na casa. Com o quê? Com tudo que tiverem. Mongóis! Estão vindo de todos os lados! Atacar! Kotaro! Atrás de você! Dojo! Tem mais vindo! Devíamos ter fugido! Tem um chocolate, pô. Acabou comendo? Hã? Você vai me matar! Os desgraçados entraram? Não. Vocês afastaram eles. Nós não. Pare. Foi o Lorde Sakai. Quem são essas pessoas? Viajantes fugindo dos mongóis. Gente que perdeu seus lares. E vocês as protegeram. Tentamos.
Não estão escondendo itens de valor para roubar depois? Não, senhor. Não queremos ficar ricos. Depois de ver o que os mongóis fizeram, só queremos ajudar. Então me ajudem a levá-los para a Baía de Azamo. Vão ficar seguros lá. Por favor. É de quê? Ah, não, a textura que tá diferente, ó. Tá mais duro o gosmento, como se tivesse muito produto. É, tá mais gosmento, mais duro, acho que tem muito... Tá muito... Como se de bom, você vai fazer Nescau sem enche de Nescau, né? A ideia é por isso que não congelou tanto também. Desgraçados entraram? Não. Vocês afastaram eles. Nós não. Foi o Lorde Sakai. Quem são essas pessoas? Viajantes fugindo dos mongóis. Gente que perdeu seus lares. E vocês as protegeram. Tentamos. Não estão escondendo itens de valor para roubar depois? Não, senhor. Não queremos ficar ricos. Depois de ver o que os mongóis fizeram, só queremos ajudar. Então me ajudem a levá-los para a Baía de Azamo. Vão ficar seguros lá. Parem! Conheço bandidos de longe. Não são bem-vindos aqui. Eles estão comigo. Essas pessoas precisam de abrigo. Até os bandidos. Senhor, não pode confiar neles. Lutaram para defender essa gente. Vão ajudar a cidade. Como quiser, senhor. Abram os portões! Deixem todos entrar! Não sei como agradecer, Lorde Sakai. Proteja Azamo como protegeu essa gente. Prometo que vou. E diga a eles onde encontrar o que enterrou quando os mongóis forem embora. Com certeza. Obrigado pela chance de provar meu valor.
Descansar em breve. Putz, grila. Galerinha, vou dar uma pausa aqui. A gente volta.